Oi, meus amores! Gente, ignora a bagunça lá, a gente vai pegando a mesa, enfim. Ai, que eu tô cansada. Gente, eu quero fazer um vídeo hoje, né? Mostrando aqui a Fernanda, que acabou de chegar da escola. Fê, solta beijo. Beijo. Solta beijo. Solta beijo. Isso. Oi, amores, tudo bem? Gente, eu já vou começar esse vídeo pedindo a vocês. Dê muita joinha aí, muita joinha. Compartilhei, gente, pra gente chegar a 6 mil inscritos no meu canal, porque o bicho não anda, não. Compartilhe meus vídeos se vocês acham legal, se vocês acham que é uma matéria legal pra vocês. Compartilhe aí pra outras mães que tá acompanhando também, vim fazer parte aqui do nosso cantinho. Acompanhar a Fernanda, ver o crescimento nossa pequena, né? Então vai lá. Vai aí, despança! Hoje eu quero falar sobre... assunto é sobre vacina. Hoje eu vou dar a vacina pra Fê, se der tudo certo, né? Mais tarde a gente vai ao posto, vamos tomar a vacina. Ela vai tomar a segunda e eu vou tomar a terceira, se Deus quiser. Se for a vontade de Deus, se der certo, vamos tomar a vacina. Então, esse vídeo eu quero estar mostrando pra vocês e falando um pouco sobre a vacina. Vida, vamos deixar a imunidade dos nossos filhos mais forte. E a gente tem visto, assim, resultado, né? Que essa vacina tem sido muito eficaz, muito boa. E no começo eu fiquei, assim, com medo, eu fiquei insegura, se dava, se não dava. A gente fica, né, gente, preocupada, não vou mentir, eu fiquei preocupada, claro, como mãe, até porque era início, a gente ignora se estiver olhando com o olho torto, tudo fechado aí, por causa da clara, do claro aqui, eu fico fechando o olho. Então, assim, eu fiquei preocupada, eu fiquei com medo de dar alguma reação, eu fiquei insegura, mesmo eu tendo conhecimento o tanto que é importante a vacina. E assim, eu fiquei com friozinho na barriga, eu fiquei um pouquinho segura. Mas optei dar a vacina a ela. Optei dar a vacina a ela. Porque eu fiquei com medo. Ah, se a Fernanda sentir alguma reação, ela não sabe se expressar, ela não sabe me falar. Meu Deus, eu sofri, meu Jesus. Eu sofri pra dar essa vacina a Fernanda. Eu optei dar a vacina a ela. Eu fiquei, vou esperar um pouquinho. Mas assim, a Fernanda, ela tá indo pra escola e ela não usa máscara na sala de aula. Então eu fiquei assim, qual é o... Se eu dou a vacina, eu tô com medo de ela ter alguma reação. Mas se eu não der, vai ser pior, porque ela vai pegar a gripe, ela vai adoecer. Então assim, né, gente, foi aquele aperto no coração, aquele medo. Eu sei que a maioria das mães passam por isso, mas vamos pensar que a vacina é o melhor. Que a vacina é o melhor e vamos sim dar a vacina aos nossos filhos, né? Vamos deixar essas crianças imunizadas, né? E é isso. Vou mais tarde ao posto e vou estar mostrando pra vocês como vai ser. Vou estar mostrando aqui pra vocês se a Fê sentir alguma reação. A primeira dose ela não sentiu, graças a meu amado Jesus. Ela só ficou um pouquinho enjoadinha, mas ela não sentiu, não teve febre, não adoeceu, graças a Deus. E vamos pra segunda, em nome de Jesus, vai ser maravilha. Vai ser tudo maravilha, ela não vai ser... Gente, o que tá acontecendo? A Fernanda, ela é traumatizada com jaleco. A moça entrou com jaleco. Deixa ela muito nervosa. E eu tô pedindo pra vir uma pessoa sem jaleco. Espera Deus, né, que as meninas aqui colaborem, porque usa a humanidade, porque ela é uma criança especial. Não vamos dar uma vacina a uma criança especial, os gritos, né? A moça chegou, obrigada, viu? Gente, a Fernanda Sofia nunca deu tanto trabalho pra tomar a vacina. Ela tem traumas de pessoas que usam jaleco, né? A moça entrou pra ajudar ela com o jaleco e ela já ficou logo assustada. A moça que tava preparando a vacina foi mostrando a vacina a ela. Ela já ficou muito alterada e queriam, porque queriam pegar a Fernanda à força e dar uma vacina. Eu não aceitei, então...
acabaram me deixando um pouco estressada, nervosa. Acabei deixando ela ficando nervosa também. Realmente eu comecei a falar e falando. Aí elas viram que realmente precisava dar um tempinho à Fê. Tô aqui fora pra ver se deixa ela mais calma e voltar, ver se ela consegue tomar a vacina. Então, assim, é muita luta. E eu vou dizer uma coisa: eu não deixo ninguém dar nada fosse minha filha. Não é assim. Tudo que você for fazer, você tem que trabalhar com humanidade. Não é assim, pegar uma criança e empurrar a força, gente. Não é assim. Então, eu luto. Tem que ser as coisas tudo certo, né, amor? Agora tá mais tranquilo, tá mais calmo. Eu falei que não era assim, que eu pedi pra moça tirar o jaleco, porque ela tava assustando a Fernanda, que a Fernanda tem traumatizado. Eu fui explicar que a Fernanda é traumatizada e tal, tudo que não é, né? Quando a criança já entra assim, com medo, né? Imagina essas crianças e a gente explicar e tal. E a Ferra ficou logo nervosa, e aí eu tive que sair, né? E falei que eu não ia deixar ela estressada, ia dar a vacina dela estressada. E entrei de novo, aí foi uma dificuldade para chamar alguém para ajudar. Por último, foi uma mocinha e ajudou segurar a Fernanda, que a Fernanda tem muita força. Ainda a Fernanda derrubou seringa no chão e foi só Jesus na casa. Mas tomou, glória a Deus, a mãe e filha aí, ó. Né, Fê? Cadê? Mostra aqui o local da vacinazinha. Tu tomou a vacina? Tomou? Estamos na chuva, esperando o carro chegar pra gente pra casa. Eu acho que chegou. Eles antes, né? Chegou. Que houve, né, com a pequena? Ela chegou lá na sala, né? E, tipo, a moça demorou um pouquinho, que ela tinha a vacina, eu ia tomar com ela, e ela tava preenchendo lá o cartãozinho e tal. Aí eu pedi ela pra chamar alguém pra me ajudar, porque eu não ia conseguir segurar a Fê, porque a Fê já começou logo a perceber. E eu tava todo o tempo acalmando a Fernanda. É porque eu fico um pouquinho nervosa, não vou dizer. Ai, eu também fico, né? E só de eu ficar um pouquinho nervosa, eu já passo pra ela, né? E assim, aí entrou uma moça com um jaleco e a Fernanda, ela tem trauma de ver as pessoas usando jaleco porque já passa na cabeça dela. Ah, tá usando jaleco pra tomar vacina. E ela processa isso, né? Porque as crianças são inteligentes, né? Aí a Fernanda, quando viu, ficou já ficou nervosa, já gritando, querendo se jogar no chão, querendo pular. E eu falei, né, que pedi a moça pra tirar o jaleco, porque a Fernanda tinha trauma e aquilo. E ela vê a moça com o jaleco, ela ficou nervosa. Aí a moça olhou pra mim assim, foi bem ignorante, falou que não ia tirar o jaleco. Que era o trabalho dela, que ela não ia tirar o jaleco. Eu falei, tudo bem, mas você tá atendendo uma criança especial, então cadê a humanização, né? Aí ela só não vou tirar, eu sou depois, então sai da sala, por favor. Porque aí você tá deixando minha filha nervosa. Aí a moça saiu da sala. Aí chamou outra, aí a Fernanda já tava nervosa, já tinha visto a técnica com a seringa, já tinha visto tudo, né? Aí foi que ela ficou mais nervosa. Aí todo mundo entrou, mais duas, né? Ficaram eu, Fernanda gritando, mais três na sala e todo mundo assim, tipo, querendo pegar a força pra dar a vacina. Tipo assim, querendo pegar a força e dar a vacina na Fé, né? Aí a moça, a técnica, ficou preocupada com a vacina, falando que a gente tinha que segurar a Fernanda, que ia estragar a vacina, que não sei o quê. Então, assim, me deixou nervosa, porque eu estava preocupada em acalmar minha filha. E aqueles falatórios, a moça lá, a técnica, todo me cobrando que tinha que dar a vacina a Fernanda, porque já tinha preparado, que ia estragar a vacina. Então, foi o que eu fiz. Eu só olhei. Eu vou sair e vou acalmar ela. Ai, não pode, vamos estragar a vacina. Eu vou acalmar minha filha. Eu não vou dar nada à força à minha filha. Eu vou acalmar ela. Aí eu saí, tentei acalmar a Fernanda e tudo. Voltei. Ela fez outra vacina.
Entendeu, gente? Ela fez outra vacina. Aí ela já tava mais tranquila, ela tentou brincar com a Fernanda, a técnica. Ela realmente viu que tava dentro da razão. Começou a brincar com a Fernanda. Entrou outra mocinha super gente boa, me ajudou a segurar a Fê. E conseguimos dar a vacina à Fê. Então, assim, eu fico indignada com essas coisas, gente. Eu fiz até o 7º semestre de enfermagem. E eu queria muito trabalhar nessa área, muito mesmo. Eu presenciava essas coisas, eu presenciava as pessoas, assim, de uma energia muito pesada trabalhando na área, pessoas, assim, não sei, que não tão felizes com as escolhas. E a gente trabalhar nessa área era o que me deixava muito alegre. Era quando eu ia para os estágios e eu trabalhava no hospital. Eu esqueci o nome, um hospital grande lá em Fortaleza, né? Eu esqueci até o nome, puxa vida. E assim, eu voltava pra casa muito feliz, porque eu via as pessoas doentes. E eu fazia meus procedimentos, conversava com as pessoas, dava um bom dia, eu soltava um sorriso. E os pacientes ficavam felizes porque eles falavam: nossa, você é tão simpático, você é tão gente boa. E eu conseguia também tirar um sorriso do paciente. E isso me deixava muito feliz, muito. Tinha muito ali, muito pesado. As pessoas achavam que tinha que chegar lá, fazer o seu serviço, tratar as pessoas como se fosse um animal, sei lá. Eu até cheguei até a discutir com professores, porque eles falavam: eu quero ver você quando for enfermeira, quando tiver de fazer não sei quantos curativos, se você vai ter tempo para estar alisando paciente. Então, é bem complicado, né, gente? Oi, gente. Hoje é o segundo dia, né, que a Fê tomou a vacina, que ela tomou ontem, né? Hoje é sábado. E, tipo assim, vai sair ali aquelas roupinhas mais enormes. Eu acabei de ficar um pouco assustada, porque ela se sentiu mal e vomitou, né? E eu fui ver se ela tava com febre. Ela não tá com febre. Eu fiquei assim. Toda a gente fica: meu Deus, é a vacina, é a vacina. A gente fica preocupado, né? Olha ela, gente. Olha aqui, minha princesinha. Minha princesinha. Ela não tá com febre. Só tá um pouquinho assim. A carinha é triste. Mamãe fica também triste. Né, meu amorzinho? Né? Fernanda! A mamãe vai limpar. Gente, eu sabia, só por enquanto, que eu entrei no quarto, a Fernanda tava já limpando aqui. Ela não gosta de sujeira. Meu Deus. A minha filha, ela é assim. Ela não gosta de sujeira. Mamãe vai limpar, meu. Gente, eu sabia que a Fernanda ia fazer isso. Eu vim aqui na cozinha pra pegar água e jogar pra limpar ali, porque ela já tava olhando assim de cara feia. Gente, a Fernanda, ela é muito assim. Se ela deixar cair qualquer coisa, ela quer botar no lugar. Se ela estiver comendo e se eu lambuzar aqui a mesa, né? A mesa aqui, ó. Eu já tenho que correr e limpar, porque ela pega um pano de prato, qualquer coisa e passa. Aí ela só olhando pra o vômito, né? E eu: filha, fica aqui. Eu tô morta de preocupada com ela, gente. A gente já fica preocupada. Ai, meu Deus. Hoje minha mãe já ligou perguntando como é que ela tá. Minha mãe, ela tá bem, graças a Deus. Mas assim, acontece um episódio desse, a gente já fica: ai, meu Deus. A gente já fica assim, né? Já sofre. Já fica. Gente, a vacina tá dando uma manifestaçãozinha. A Fernanda tá tendo alguma reaçãozinha da vacina. Ela não tá com febre, graças a Deus. Mas o nariz dela tá escorrendo só a água, que não tava. E ela tá com a bichinha muito quebradinha, começou a espirrar. E ela tá também com o nariz congestionado. Tá com aquela carinha assim de que não tá bem, né? Aí vomitou. E o que eu fiz, né? Eu acho que ela tá sentindo alguma dorzinha de cabeça. Ela não tá bem, ela não tá bem. Ela deu umas gotinhas desse remédiozinho a ela, que é o ibuprofenozinho, que ele é pra dor, né? Ela não tá com febre, graças a Deus, mas ela não tá bem. Ela tá tendo alguma reaçãozinha da vacina. Então eu já dei normal, qualquer vacina pode dar alguma reação, que o nosso organismo tá reconhecendo. Quando ela era bebê, ela tomava muita vacina e sempre
Assim, ela nunca teve reação, a Fernanda. Por quê? Porque as vacinas da Fernanda eram todas particulares. Então, as vacinas particulares, quando eu ia dar ela, o enfermeiro lá me explicava que o motivo dela não dar muita reação, não judiar muito com a criança, que não tinha a cepa tal, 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 eu nem lembro mais. Ai, estudei isso, mas me pergunta qual lembrar, não. E a Fernanda nunca tinha reação, nunca. Aqui é pequenininha, até que Fernandinha, não quis almoçar. É, tipo assim, ela tava tentando, gente, ela botou a boca, comecei a dar de pouquinho, ela pegou e provocou. Aí provocou, não sujou a comida. Voltei a tentar dar de novo, continuou provocando. Tipo assim, ela assim, eu quero comer, mas não tá aceitando a comida, não tá aceitando. Gente, a Fernandinha, a bichinha. Apareceu a febre agora. Tá tossindo, tá com secreção, tá com catarro mesmo. Nariz, lavei com soro, já 2 vezes. E tipo assim, eu não vou botar culpa na vacina, porque a primeira dose ela não sentiu nada, né? Só na segunda. E tipo assim, até tá indo pra escola sem máscara. Ela poderia já tava querendo adoecer, porque ela não fala nada, né? Aí tomou a vacina e deu esse resultado, né? Mas em nome de Jesus, já já vai estar bem, se Deus quiser. Já já meu amor vai estar bem, em nome de Jesus. Narizinho congestionado, já lavei 2 vezes com soro. Gente, olha aí, ó. Catarro de Fernando, tá vendo? É que eu lavo com soro, o nariz dela sai o catarro, ó. Se eu não lavo, passar esse catarro aí, ela com febre, é um perigo. Perigo grande. Eu lavo, ela passa uns 2, 3 dias, o instante ela fica boa. Oi, gente, mostrando aqui a Fê. A Fê ainda tá com febre. Tá 38 a febrezinha dela. Desde ontem que a febrezinha dela tá assim, 38. Eu tô controlando, né? Dando de pirona a ela, vou já dar de pirona. E estou lavando o narizinho dela. O que eu tô fazendo é isso. É dando vitamina C. É dando medicamento pra controlar. Mamãe já botou. Quer botar de novo? Quer... Olha, gente, quem está aqui, né, amor? Gente, Fernanda tá bem melhor, graças a Deus. Lavando sempre o narizinho dela com soro. Já tirei muito catarro. Tá bem melhor. Hoje já acordou sem febre, porque passou sábado e domingo com febre direto, né, amor? Já tá bem melhor. Glória a Deus.